Nosso formato diferente de pão de queijo, por causa da nossa forminha, ficou até bonito, ó. Bem diferente. Tá bem assadinho e agora vamos para a parte ruim, que é a de provar isso aqui. E vamos comer. Ui, tá bem quente, ó. Nó. Gente, olha que maravilha. Ele fica crocante por fora e puxa por dentro do jeito que eu gosto. Então eu aprovo a receita, super fácil, super rápido, prática, daquelas que a gente gosta. E eu vou comer o meu aqui e até o próximo vídeo. Ah, não esquece, deixa seu like, se você não é inscrito no canal, se inscreve. Se tiver opção para você hypar aí, é importante você fazer. E conta pra mim de onde que você está assistindo esse vídeo aqui. Ficou uma delícia. Faça aí na sua casa. Com um cafezinho. Fica uma delícia.